Olá, bom dia. Começa aqui mais uma edição do Eldorado Expresso, trazendo para você os principais destaques das plataformas do Estadão nesta quarta-feira. Oi, Carol, bom dia. Oi, Raíssa, bom dia a todos. A gente começa com a sequência de reportagens do Estadão sobre a existência de um orçamento secreto de 3 bilhões de reais no governo Bolsonaro destinado a aliados do presidente. O presidente ontem negou, disse que é invenção do Estadão, que os jornalistas do Estadão são canalhas, mas o fato é que hoje o Estadão publica as versões de um grupo de 20 senadores que admitem, sim, a existência desse orçamento secreto, mas alegam razões de segurança de Estado para esse orçamento ser secreto e até de defesa da honra deles e de seus familiares. Enquanto isso, cresce a pressão pela criação de uma CPI para investigar o assunto e o pedido foi assinado até, foi proposto por um aliado do presidente Bolsonaro, o senador Roberto Rocha, do PSDB do Maranhão. Para isso, ele precisa de 27 assinaturas no Senado. E quando toda a CPI da pandemia, da Covid, esperava que o depoimento do ex-chefe, né, da Secretaria de Comunicação hoje do Planalto fosse o mais bombástico da semana, o diretor-presidente da Anvisa, Antônio Barra Torres, surpreendeu. Uma oitiva aí de 6 horas, a mais curta até agora, aliás. Ele respondeu de forma direta a todas as perguntas, repudiou praticamente todas as ações do governo federal até o momento. E ele se disse, inclusive, arrependido de ter participado de uma aglomeração com o presidente Bolsonaro e condenou o uso da cloroquina. Hoje é a vez de Fábio Van Garten, né, que é o ex-chefe da SECOM, que em entrevista já atribuiu a incompetência de Eduardo Pazuello ao atraso na compra de vacinas. O Estadão, aliás, conta hoje que, com o aval do Planalto, a AGU, a Advocacia Geral da União, prepara um habeas corpus para ser apresentado nos próximos dias ao Supremo, tentando aí garantir que o ex-ministro da Saúde, Pazuello, tenha o direito de ficar calado e não responder a perguntas em depoimento na CPI. Destaque internacional, continuamos acompanhando mais um dia de confrontos entre palestinos e forças de segurança israelenses. Esses confrontos começaram na última sexta-feira em Jerusalém, prosseguiram e ainda prosseguem, agora também atingindo a região de Gaza. E ontem, pelo menos nas últimas horas, pelo menos 100 foguetes foram disparados de territórios palestinos em direção a Israel e houve resposta do sistema antimísseis israelenses. Os últimos dados apontam 49 mortos, sendo 43 palestinos, entre eles 12 crianças, de acordo com as autoridades. Nós continuamos acompanhando esse confronto, que teve origem, esse mais recente, num desejo do governo israelense de ampliar assentamentos, retirando palestinos de áreas onde eles moram já há vários anos. Bom, falando em assentamentos, a Polícia Federal, agentes da PF, agora foram atacados por garimpeiros ontem no território Yanomami, em Roraima. Os policiais estavam investigando um ataque à comunidade quando um grupo passou de barco e abriu fogo, iniciando essa troca de tiros. A PF e militares do Exército estão desde ontem na região justamente para investigar um conflito que já havia acontecido antes. Líderes indígenas temem que os garimpeiros, que estariam fortemente armados, tentem novos ataques por vingança. Enquanto isso, também na região norte, está lá o ministro do Meio Ambiente, que transferiu seu gabinete para o estado do Pará para acompanhar pessoalmente as operações do IBAMA, ICMBio, Força Nacional, em ações de desmatamento ilegal na região. Só que Ricardo Salles revelou também ontem, não só as datas, mas os locais das operações na Amazônia. No futebol, destaque para dois rivais que avançam em duas diferentes competições. O Corinthians já é semifinalista do Campeonato Paulista, venceu ontem a Inter de Limeira por 4-1. O Palmeiras, que também vai jogar aí a fase de quartas de final do Paulistão, ontem avançou para as oitavas de final da Libertadores, já se classificando para a próxima fase, ao vencer o Independiente Del Valle em Quito, no Equador, por 1-0. O Santos também melhorou bem a situação dele na Libertadores, vencendo o Boca Juniors por 1-0 na Vila Belmiro, na estreia do técnico Fernando Diniz. E hoje também pela Libertadores, o São Paulo, no Uruguai, enfrenta o Rentistas. São Paulo também está bem na competição. Você acompanha todos os jogos em tempo real no portal do Estadão. E nesse novo normal, né, na reabertura de bares e restaurantes no meio da pandemia, o Estadão traz hoje um olhar sobre os restaurantes que estão aderindo a um sistema de reservas para evitar filas, evitar aglomerações. Então, você usa um aplicativo, ou um telefone, o WhatsApp, faz essa reserva.
Agora, se você não aparecer, aí tem essa possibilidade de ser cobrado, ainda assim, por conta da reserva daquele local, né, numa restrição já também de entrada de clientes, né, nesses estabelecimentos. O paladar, né, dentro da quarentena, traz esse destaque desse novo comportamento no meio da pandemia. Estes e outros assuntos você acompanha nesta quarta nas plataformas do Estadão, em especial a cobertura em tempo real do depoimento de Fábio Weingarten na CPI da Covid. Até mais. Até.